Senhoras e senhores, o mundo marinho de Xangai tem o prazer de apresentar nossos famosos pinguins sereia. Esta noite, nossas sereias vão dedicar sua apresentação a todos os pinguins desaparecidos do mundo. Aguenta firme, pessoal. Onde quer que estejam, nós torcemos para que logo estejam de volta. Fiquem de olhos abertos, rapazes. Dave é o mestre do disfarce. Ele pode ser uma criancinha, uma planta. Talvez até você, ou eu. Você é você, Kowalski. Ei, peraí. Espera um minuto. Pinguins. Isso. Boa tentativa, Dave. Iniciar a operação sereia. Não usa meia. Splash. Em posição. O show dos pinguins vai começar em 2 minutos. Alvo, 30 metros e se aproximando. Em posição, capitão. Rico, relatório. Muito bem, recruta. Sim, capitão. Sua fantasia de sereia. O quê? Precisamos de uma distração. E você é o único que pode encarar esse disfarce. Mas posso fazer mais, capitão. Eu quero ajudar a equipe. Ajudar de verdade. Se achar que estou pronto. Estou. Se o senhor concordar, e talvez até... Se não concordar. Gosto de um soldado raçudo, mas... No momento eu preciso de uma cauda nesse bumbum e o sorriso mais fofo que você tiver. Você está comigo? Sim, senhor, capitão. É hora do show. Alvo, a 10 metros do ponto. Recruta, é com você. Você é minha sereia do bolo. Acionar o plano. Olha, eles deixaram uma das sereias sair do tanque. Ah, ela é tão fofa. É a coisa mais fofa que eu já vi. Levantar escudos. Alvo atordoado. Rico, segunda parte do plano. O que está fazendo aqui fora, Fofura? Vamos, volte para o tanque. Protejam as sereias, encontrem... David, o polvo. Um pouquinho atrasado, vento do norte. Missão cumprida. Bate aqui. Kowalski, relatório. As evidências indicam que eu comi queijitos demais. Estamos atrás das linhas inimigas e morrendo de sede. Rico, tire-nos desta prisão deliciosa. Bom trabalho, Rico. Você é um membro valoroso e significativo desta equipe. Recruta, deixe de embromação e de engasgação. Sombrio e funesto. Duas características que mais odeio num recinto. Ei, vejam um botão. Hã? Recruta, não! O que foi que eu te disse sobre... Desculpe, o quê?